carteiras de ar. Filma aí, filma embaixo, lá vai. Filma o manômetro também. Olha lá. É assim que testa, é? Uhum. É, cara. Atenção ao sistema gás. Quanto é? 400? 380, 370. É? Como que eu dei mais pressão, por isso que ele subiu, mas se chegar... 370. Daí. Caralho, lá. Tá vazando não. Fazer o teste aí, pô. É até cair a pressão. Enquanto tiver a pressão, tu vê se tiver saindo bolha ali, porque tá vazando. A bolha tem que trocar o atomizador. Aqui é só o sistema gás, né? Que tá...